Para quem está chegando agora no canal, esta é a 11ª aula de História da Arte Moderna e dos Movimentos de Design. Hoje iremos ficar basicamente focados nos Estados Unidos, dentro da arte figurativa, com um caráter muito realista. Por que é importante que eu diga isso? Porque a arte dos Estados Unidos, principalmente no pós-guerra, vai ficar marcada muito pela arte abstrata e também pela chamada pop art. Mas isso nós vamos deixar para falar numa aula mais à frente. Hoje nós vamos focar nos movimentos do início ali do século XX e que tiveram aí uma longevidade por todo o século, baseados num chamado novo realismo. Esse novo realismo que vai ter um foco muito voltado para expressar o espaço rural e urbano dos Estados Unidos. Isso vai receber o nome de regionalismo americano e também realismo social. Vamos falar disso um pouquinho mais à frente. Então é importante desse início agora entender. Nós iremos falar da cena americana, que é um conjunto de movimentos artísticos figurativos com uma forte influência do realismo, que a gente já viu isso no começo do curso, lá do século XIX. Tanto é que isso também muitas vezes é chamado de novo realismo ou realismo americano. E vamos ver como que esses movimentos se relacionam, se comunicam e se contextualizam com o momento histórico de cada um deles. Para a gente poder entender a importância desses movimentos realistas que aparecem nos Estados Unidos ali no começo do século XX, a gente tem que lembrar que nesse início do século XX, as vanguardas europeias estão começando a se espalhar pelo mundo, influenciando todo o mundo da arte e quebrando os paradigmas daquela arte mais tradicional. Entre elas, principalmente o neoclássico, o romântico e o realista, né? E o realismo, como já falamos aqui no começo do curso. Ainda que o realismo trouxesse muitas coisas novas para a arte, que foi importante para a arte moderna, o impressionismo para frente ele vai romper com muitos cânones que o realismo valorizava. Então a gente tem que entender que no início do século XX, as vanguardas estavam começando a tomar conta, mas nos Estados Unidos houve um movimento muito forte também de revalorização do realismo, que, como eu já disse, alguns historiadores chamam de novo realismo. Então eu coloquei aí nesse slide, né, os Estados Unidos entre o modernismo e o antimodernismo, porque é uma situação interessante, porque o que eles chamam de modernismo, né, que são todas essas vanguardas que estão chegando da Europa, começa a ganhar espaço nos Estados Unidos, ganha, popularidade. Aí eu citei o caso do chamado Armory Show, que foi exposição internacional de arte moderna, que aconteceu em Nova York, em Boston, em Chicago, em 1913, que popularizou muito as artes de vanguarda nos Estados Unidos. E uma coisa interessante desse Armory Show, que ele foi organizado por um grupo de artistas independentes dos Estados Unidos, comandados ali pelo Robert Henri, que criaram um grupo informal chamado Grupo dos Oito. Esses oito artistas independentes que eram contra aquela visão da Academia Nacional, no caso, a Academia Nacional de Design nos Estados Unidos, que era muito conservadora, muito parecida com as academias europeias. Nós já falamos disso, que os impressionistas criaram grupos também para se opor às academias europeias. O pessoal da Secessão Vienense também, que eu já falei aqui, então isso é comum. Então esse grupo, os oito, formado por artistas, né, chefiados ali pelo Robert Henri, propunham, obviamente, uma arte que tinha uma influência já interessante do impressionismo, ainda que as suas temáticas fossem mais realistas. Tá? E esse pessoal ajudou a organizar, né, essa exposição, que é uma das exposições mais importantes da história da arte. E curiosamente, vai ser nesse pessoal, a partir desse pessoal, que essa nova geração de artistas vão valorizar muito esse novo modernismo. Então chega a ser até um pouco paradoxal. Pode parecer paradoxal, mas não é.
que essa geração de artistas que estimulam a chegada das vanguardas nos Estados Unidos, ao mesmo tempo, serão aqueles que irão liderar o movimento de realismo na pintura dos Estados Unidos. Mas esse realismo é um realismo um pouco mais social, um pouco mais crítico, um pouco mais mordaz do que aquele realismo que a gente viu no século XIX. O realismo do século XIX, ainda que mostrasse a pobreza, ainda que mostrasse as classes sociais, mostrava ainda, né, de uma maneira um pouco romântica, né, não tão contundente, né, ainda que a gente tenha alguns exemplos que merecem ser sempre citados. Mas aqui não, aqui esse realismo norte-americano, esse realismo social, né, que a gente vai falar nos próximos slides, ela vai ter uma carga de crítica social muito forte. E por esse ponto, não deixa de ser uma vanguarda, porque nós estamos aí nos Estados Unidos da América, que é o grande símbolo do capitalismo ali, já nas primeiras décadas do século XX, já se transforma numa potência econômica, mas ao mesmo tempo que gera uma riqueza absurda, também é um período de muita pobreza, de muita miséria, de muita desigualdade. Então não deixa de ser vanguardista mostrar a pobreza dessa sociedade no meio de tanta riqueza. Então essa que é o grande valor dessa geração. Essa geração vai valorizar a arte realista, mas com um fator social muito forte. E aí a gente vai falar da chamada Escola Ascan. Vamos lá. A chamada Escola Ascan, né? A gente fala Ascan de maneira mais simplificada, mas a pronúncia mais correta seria Ascan, porque seria lata de lixo em inglês. É mais um daqueles exemplos de nome que, a princípio, é utilizado de maneira pejorativa para criticar o estilo artístico, né, o grupo de artistas, e que acaba sendo adotado pelos próprios artistas. A gente já viu vários exemplos disso no passado, e esse aqui é apenas mais um deles. O que é essa escola da lata do lixo? Na verdade, nunca existiu uma escola, é só um grupo de artistas que tinham um background em comum, região ali da costa leste americana, Nova York, Filadélfia. Cinco deles já tinham participado do grupo dos Oito, né, comandados ali pelo Robert Henri, e outros também que foram entrando, né, e muitos deles já tinham trabalhado juntos, e alguns fotógrafos também tinham trabalhado juntos em jornais na região da Filadélfia. Então o que esse pessoal estava fazendo? Né? O que essa escola da lata do lixo estava fazendo? Eles estavam retratando de maneira realista, ainda que dependendo do pintor, um pouco estilizado. A gente vê aí o caso do Robert Henri, o Neve em Nova York, de 1902. É um quadro com uma pincelada bastante impressionista, né? Mas ele está retratando, né, uma rua de Nova York, né, geralmente uma rua mais pobre. E isso é uma coisa muito constante nesse grupo. Retratar as vizinhanças pobres, os cortiços, os guetos de imigrantes. Né? E também as pessoas que viviam nesse meio, né? As crianças de rua, as prostitutas, os desempregados, os estivadores, os lutadores de boxe, né? São pessoas ali, né, de baixa qualificação profissional, pessoas pobres, que, né, era o grosso daquela população. Então esse pessoal retratava essa comunidade, a comunidade pobre. E aí um dos críticos, né, na época, foi falando: ah, esse pessoal aí, né, que é o grupo da feiura, né, que só pinta coisa feia, só pinta lata de lixo, só pinta prostituta, né? Então, assim, obviamente que é uma visão tradicional da arte, criticando esses artistas. Então, ao falar: ah, esse pessoal só pinta lata de lixo, e o pessoal acabou pegando esse termo, e ficou. Então, a gente tem aí alguns dos nomes desses jovens pintores aí que acabaram fundando o que a gente vai chamar de realismo americano. Tá? Que vai ser o Robert Henri, né, que é talvez o líder intelectual deles, né? O George Lucas, que a gente vai ver depois algumas imagens deles, né? O William Glackens, o John Sloan, que vai ser um professor de escolas de arte em Nova York, que vai influenciar uma outra geração de pintores mais à frente, né? O Everett Sim, a Teresa Bernstein, também uma pintora muito interessante. E esses juntos, né, acabaram fundando a chamada Sociedade dos Artistas Independentes, que a partir daí começaram a organizar exposições e começaram a expor os seus trabalhos e cada vez ganhando mais notoriedade. E em 1908 organizaram a exposição independente na chamada Galeria Macbeth, né, que também acabou, que é um grande ponto de encontro dessa geração e que é considerado também um grande marco da história da arte lá dos Estados Unidos, assim como o Arbor Show. 1913 foi um grande marco da entrada das vanguardas europeias nos Estados Unidos. Em 1908, essa exposição na Galeria Macbeth, os realistas,
né, do chamado novo realismo norte-americano, tem também uma importância histórica muito grande. Bom, vamos aí para algumas imagens que exemplificam muito bem essa ideia dessa escola Ashkan, que queria mostrar o mundo do cotidiano, do dia a dia, das comunidades pobres. E tem aqui quatro exemplos bastante representativos. Temos aí o Primeiros Lutadores, do George Lux, que foi um quadro que até escandalizou um pouco a crítica na época. São dois homens seminus fazendo luta greco-romana. E foi muito criticado esse quadro na época, né? Não só pelo ângulo de pintura que o George Lux escolheu, mas também porque aqui ele está representando dois homens seminus lutando, e é uma cena que não tem nada a ver com mitologia grega, não tem nada a ver com mitologia religiosa. O que era comum você encontrar corpos retorcidos em expressão de dor e sofrimento, você encontrava isso nas artes clássicas, né? O famoso conjunto Laocoonte e os seus filhos atacados pela serpente. É uma obra helenística que mostra lá corpos retorcidos em desespero e dor e que tem toda uma importância. Está lá no Museu do Vaticano. Quem é que vai falar mal de uma obra dessa? Aqui nós estamos vendo dois lutadores de clubes de quinta categoria, né, ganhando ali o seu ganha-pão para divertir os outros através da chamada luta livre, né, wrestling. Então foi muito criticado, né? Até pela questão gráfica da imagem. O mesmo caso aconteceu ali no chamado Stags at Sharkles. Stag é uma expressão em inglês que significa encontro onde só os homens participam, né? Então, assim, encontro de homens, encontro masculinos. Sharkles era um clube de boxe que tinha do outro lado da rua do estúdio do George Bellows. Provavelmente ele frequentava o lugar. E aí é uma luta de boxe, né, bem bastante agressiva, e esse quadro também é considerado um grande símbolo do realismo norte-americano, ainda que o traço, né, a pintura, lembre bastante a influência dos impressionistas, né, que nós já vimos. Ali em cima, né, um quadro do John French Sloan, né, como eu já falei, foi professor de arte, era também um dos grandes líderes intelectuais desse grupo, chamada Janela da Cabeleireira, que mostra ali uma senhora cuidando do cabelo de uma moça na janela. Você vê que é um salão de bairro, né? Uma coisa bem simples, bem comum, e a rua está ali embaixo, né? As pessoas estão passando e a moça trabalhando ali no cabelo. E no cantinho aqui, né, também outro quadro do George Bellows, né, que é o chamado Moradores de Penhasco. Na verdade, isso é uma expressão em inglês, é o Cliff Drillers, que na antropologia significa aquelas moradas que ficam em paredões de pedra, né, daqueles povos antigos, né, nos Estados Unidos tem muito disso, né, daquelas povos indígenas que moravam em casas esculpidas dentro de paredões de pedra, que parece que moram nos penhascos, né. Então essa expressão ele é comum dentro da arqueologia, da antropologia, e ele aqui obviamente está fazendo uma, né, tá fazendo uma imagem figurada, né, mostrando ali esse bairro pobre, né, as pessoas ali na rua, as crianças, as mães, né, o pessoal ali, varal de roupa para todo lado, o pessoal trabalhando, apartamentos um em cima do outro, quer dizer, né? Obviamente que ele está tratando, né, de uma maneira poética, né, uma realidade de uma comunidade pobre, né, de uma vizinhança geralmente formada por imigrantes, né, e pessoas subempregadas, que era muito comum nas grandes cidades, principalmente Nova York e Filadélfia, que são os dois principais locais que a escola Ashkan gostava de pintar. No início, eu falei também que a escola Ashkan também teve a presença e a influência, e acabou também influenciando muitos fotógrafos. A fotografia nessa época já estava largamente utilizada, né? E já tinha uma geração de fotógrafos bastante interessantes nos Estados Unidos nessa época, e o fotojornalismo já existia também. Então, alguns deles foram muito influentes para esses artistas e também, a partir dali, influenciaram outros, né? Eu separei algumas fotos aí, né? O Lewis W. Heine, que é considerado talvez um dos maiores fotógrafos da história jornalística dos Estados Unidos, ele foi muito influenciado pelo Jacob Riis, né? Riis, que é um dinamarquês imigrante do século XIX, que foi para os Estados Unidos e se transformou no primeiro grande fotógrafo fotojornalista, né? Não só dos Estados Unidos, mas do mundo também. E todos eles retratavam aí, né, toda essa pobreza, essa miséria, o trabalho infantil. É uma coisa muito forte. Você
consegue pegar as fotos desses dois fotógrafos na internet sem muita dificuldade. O Jacob Riis, ele não fez parte do grupo, ele já era bem mais velho do que aquela rapaziada, mas ele, sem dúvida nenhuma, influenciou muito esse pessoal. O Jacob Riis escreveu um livro, publicou um livro em 1890, se não me engano, chamado A Vida da Outra Metade, né? A Vida dos Outros, né? Da Outra Metade, que retrata a vida dos imigrantes, dos pobres, né? Dos vagabundos, das crianças de rua. É uma coisa muito forte. Essa foto aí mexeu muito comigo, dessas crianças aí. Eu tenho um filho de 5 anos, eu fico vendo essa foto aí. Eu fiquei muito abalado quando eu estava separando as fotos e faço questão de colocar aqui, porque choca muito, né? E que, infelizmente, é uma realidade que existe até hoje no nosso país, né? Os Estados Unidos já conseguiu resolver boa parte desse problema social deles, né? E esse tipo de cena que é retratada nessa foto aí de três crianças pequenas dormindo na rua, que é inadmissível isso em países mais desenvolvidos. E que, infelizmente, aqui no Brasil isso é aceito, as pessoas fingem que sente pena, mas assim, ah tá, é a vida que segue assim mesmo, né? E não é, não deveria ser, isso deveria ser um tipo de para tudo enquanto não resolver isso. Por que eu estou falando isso, gente? Porque isso foi muito importante nos Estados Unidos, na virada do século. Tanto os trabalhos do Jacob Riis, como as fotos do Lewis Dehine, que ele tem uma série muito grande de crianças trabalhando em fábricas, ali tem uma foto também, né, bastante famosa. E por graças ao trabalho desses fotógrafos e também, obviamente, das pessoas que passaram a divulgar esse trabalho e a debater esse trabalho e, enfim, colocar isso no debate público, né? A legislação proibindo o trabalho infantil, que é uma coisa óbvia hoje em dia, mas que infelizmente no nosso país ainda não é levado a sério, isso nos Estados Unidos foi muito levado a sério. Teve uma legislação que proibiu o trabalho infantil nessa época. E isso é muito importante, né? Outra coisa em relação às favelas, né? Aos cortiços, né? Eles não têm essa palavra favela. Favela é uma palavra brasileira, em português. Né? Mas ali os slums, né? Os cortiços dos imigrantes também é uma coisa terrível. Então, por conta de todas essas denúncias, né, que foram feitas através desses fotógrafos, começou a se discutir a necessidade, a urgente necessidade de construção de casas populares, de apartamentos populares, que estão longe de ser o ideal, mas são muito melhores do que essas casinhas que nós estamos vendo aí, né? Essas tocas, né? Inclusive a palavra que eles usavam em inglês naquela época significa toca, né? As tocas da morte, está ali aquela fotografia. Então, a importância desses fotógrafos, né, para retratar esse mundo do trabalho, né, os trabalhadores, os pobres, os desempregados, as crianças, e a maneira como eles viviam, a maneira como eles eram explorados. Né. E aí, vendo essas fotos, é muito difícil a gente não lembrar dos filmes do Charlie Chaplin também, né, que marcaram muito nessa época, lá O Garoto e Tempos Modernos, né, na década de 20 e 30, tem uma importância imensa para o debate público. Então, quando eu fico vendo, gente, pessoas dizendo assim, ah, eu gosto de arte, mas de uma arte que não fala de política, eu fico pensando, meu Deus do céu, o que essa pessoa está falando? Porque não existe arte que não fala de política. Toda arte fala de política. O que você vai falar dessa política, isso é que vai variar. Você pode fazer quadros maravilhosos mostrando jardins a vida inteira, tudo bem. Parece que não está falando de política, mas você está escolhendo não debater temas. O ato de não debater temas também chega a ser uma escolha. E nada contra quadros de flores. Eu acho lindo, eu acho maravilhoso, eu acho bacana, mas não pode ser desculpa para que outras questões sociais não sejam debatidas. Então, e os Estados Unidos vai ter uma tradição muito forte desse fotojornalismo. A gente vai ver depois, mais à frente, mais um exemplo de fotógrafos que bateram nessa questão social e que ajudaram a transformar aquela sociedade, ajudaram a questionar segregação racial, pobreza, miséria, exclusão, a violência, e que foram através da arte. E isso é muito importante, isso não pode ser deixado nunca de lado. A partir da década de 30 nos Estados Unidos, vai ter um outro impulso, né, do realismo americano, que vai cair para o que a gente vai chamar de regionalismo americano. A Grande Depressão ali no começo da década de 30 nos Estados Unidos, a quebra, né, da Bolsa de Valores de 1929 e toda aquela urbanização desordenada que estava acontecendo ali nas primeiras décadas, né, acabou provocando uma reação de parte de artistas americanos, principalmente artistas do interior dos estados mais rurais, que tentaram fazer uma arte mais voltada para o cotidiano deles.
né, tentando, ao mesmo tempo, sem nenhum contato, ou pelo menos sem nenhum interesse pela arte de vanguarda europeia, mas também querendo fugir um pouco daquela loucura das cidades que a gente viu aí nos slides anteriores. Então vai nascer aí, né, esse chamado regionalismo americano, que vai ser um regionalismo rural, né? Eles vão retratar a vida rural norte-americana da década de 30, 40, 50, e vai ser uma tentativa de até mesmo de fuga, né, desse mundo urbano, moderno e cada vez mais caótico que a gente está vendo. Então, obviamente que esses artistas faziam uma arte também idealizada, né? Apesar de ser realista no sentido de retratar um cenário que eles vivem, mas é feito de maneira idealizada, quase que romântica, né? Quase que romantismo, né? Então é uma vida pacata, uma vida simples, uma vida junto à natureza, né? É como se fosse uma espécie de refúgio contra aquela crise econômica, aquela loucura lá do mundo moderno. Esses artistas do meio-oeste americano, né, vão ter uma influência muito grande nas artes, vão ter uma importância muito grande. Tem aí o famoso gótico americano de 1930, do Grant Wood, que é considerado um dos quadros mais importantes da história da arte, principalmente lá nos Estados Unidos. Inclusive esse gótico americano, porque ele tem uma pintura que lembra um pouco o estilo gótico de pintura da Idade Média, né, e tem aquela casa aos fundos ali, que é uma casa que tem aí uma influência gótica, né, contra aquela janela em formato ogival. Essa casa, inclusive, existe de verdade lá nos Estados Unidos, em Iowa, se não me engano, e atrai visitantes do mundo inteiro para conhecer essa casa, porque ela acaba sendo o cenário desse quadro aí, que é um dos quadros mais famosos dos Estados Unidos. Então, esse pessoal aí, o Grant Wood, o Thomas Benton, o John Stuart Curry e o Norman Rockwell, que eu vou falar mais do Norman Rockwell em separado, eles vão fazer esse chamado regionalismo americano. Que, como eu falei, é uma arte mais bucólica, da natureza, do dia a dia, do trabalhador rural, que, como eu falei, apesar de ter a sua pretensão realista, em muitos momentos acaba sendo também idealizada e romântica. Eu separei aí alguns exemplos desse regionalismo americano e pode aparecer algumas críticas em relação à classificação dele como realistas, né? Porque em alguns momentos são muito romantizadas. Você tem essas paisagens, essas paisagens rurais, né, do interior dos Estados Unidos, mas, por exemplo, você vê ali aquele debulho do trigo. Quando você começa a olhar os quadros do Thomas Benton, você percebe que ele tem uma influência, inclusive no traço, que é bem distante do realismo tradicional, vamos dizer lá do século XIX, né, do Gustavo Courbet, que nós já vimos antes, né, do Charles Millet, e você vê que tem uma influência até mesmo do surrealismo nesses quadros. E tem as figuras humanas, né, nesse quadro não tem esse debulho do trigo, mas as figuras humanas tem hora que parece que são quadros expressionistas, né? Então, ainda que esse pessoal tivesse uma certa repulsa ao modernismo vanguardista europeu, eles estão sofrendo influência até mais do que eles gostariam de admitir. Aqui embaixo, por exemplo, tem esse quadro trágico Prelúdio do John Stuart Curry, que é um pintor do Kansas. Inclusive, né, gente, pessoal que gosta de rock and roll aí conhece aquela banda Kansas. A capa do primeiro disco do Kansas, né, é exatamente esse quadro aí. Na verdade, isso não é um quadro, isso é um mural que fica lá em Topeka, né, Topeka, né, que é a cidade lá do Kansas, né, que representa um momento da história do Kansas, mas de uma maneira totalmente romantizada. Que é lá o John Brown, que é um abolicionista do Kansas, ali, né, no meio dos confederados, enfim, né, retratando ali o prelúdio, né, o trágico prelúdio da Guerra Civil Americana, que iria acontecer dali alguns anos, isso estou falando do século XIX, né, a guerra entre o Sul, os Estados do Sul e os Estados do Norte, na época do Abraham Lincoln. Esse fato aí, que ele retrata nesse quadro, aconteceu antes da guerra, e que mostra os conflitos que teve no Kansas por conta da questão abolicionista. E o John Brown, que é esse personagem principal do quadro, ele era um abolicionista, ele era contra a escravidão. E é um símbolo lá da história do Kansas. E, obviamente, que é um quadro romântico, né? Ainda que represente um fato histórico, ele está representando de uma maneira totalmente romantizada. Então, muitas vezes, eu não sei muito bem até que ponto a crítica mais especializada concorda que o regionalismo americano estava totalmente voltado para o realismo, pelo menos não todas as obras. A gente tem ali em cima outro exemplo do Grant Wood, né, do Grant Wood, que é a cidade de pedra em Iowa, que é o estado onde ele morava, né, e temos ali o Vento de Junho, né, do Charles Bushfield, que também é considerado um grande símbolo desse regionalismo rural americano.
Também na década de 30, assim como aparece o regionalismo americano, também aparece o chamado realismo social. É, mais uma vez, enquanto o regionalismo americano ele é mais focado na questão rural, o realismo social é mais focado na questão urbana. Mas essa separação nem sempre funciona, tá? Você pode fazer realismo social no meio rural, como você também pode fazer regionalismo no meio urbano, tá? Essa separação não é tão fechadinha assim, não. Qual que é a questão do realismo social? Essa moçada vai ser realmente os herdeiros diretos da escola de Ashkan. Né? Vai ser, inclusive, muitos deles foram alunos do John Sloan, que eu já citei aqui. Então, o que esse pessoal está fazendo? Esse pessoal está reeditando aquilo que foi feito no início do século, mais uma vez, tratando a questão social de uma maneira artística. Né? E aí você já tem umas influências mais interessantes. Você já tem influência do expressionismo, do desenho. Você tem a presença, de novo, da fotografia muito forte. Você tem uma influência muito grande do chamado muralismo mexicano, né, que teve lá o Diego Rivera como grande símbolo. Já falei muito do Diego Rivera nas aulas passadas, né? O José Clemente Orozco e o Davi Alfarano Siqueiros, né, que são os três grandes muralistas mexicanos. Esses caras influenciam muito essa geração de artistas americanos. O que é esse muralismo? O muralismo é uma arte, né, feita em grandes murais, em grandes paredes, né, direto na parede, e quase sempre de cunho social, retratando grupos sociais, camponeses, trabalhadores, né, guerrilheiros, enfim, né, grupos populares, armados ou não, trabalhando e unidos contra os seus inimigos, contra a sua opressão. Então, o muralismo mexicano vai influenciar muito esse realismo social, esses jovens artistas aí americanos. Obviamente que todos eles seguindo a tradição da escola de Ashkan. Tem esse quadro aí do Ben Sham, que é um dos grandes líderes desse grupo, né, que está lá, Anos de Poeira, né, Years of Dust, que mostra ali, né, a desolação de um trabalhador rural, quer dizer, não é urbano, né, sobre a questão da terra, sobre o trabalho. Né? E está ali embaixo, está falando assim, né, é a administração de resettlement, né? Seria assim, a reforma agrária, né? Você fixar o homem no campo, né? Resgatando as vítimas e restaurando a terra para o seu uso próprio, quer dizer, né? Transformar a terra em algo para ser produzido, né? Então é um projeto de processo de reforma agrária, né? O Ben Shaw trabalhou nesse setor do governo americano e também, né, utilizou, né, a arte para isso, né? Esse cartaz nada mais é do que um cartaz defendendo a reforma agrária. 1935, nos Estados Unidos, olha só. Né? Quem fala que reforma agrária é coisa de país comunista precisa estudar um pouco mais história e parar de falar bobagem. Né? Vamos lá. Quatro exemplos maravilhosos do realismo social norte-americano daquela década de 30. Temos aí o Ben Shaw novamente, demonstração. Claramente referência à classe trabalhadora, demonstração de força, demonstração de união. Você vê que a influência dele ali, né, é bem próxima do expressionismo alemão, mas mostra ali, né, dá para ver claramente que são trabalhadores unidos, né, provavelmente lutando por direitos sociais, emprego e tudo mais. É 1933, o auge da Grande Depressão norte-americana. E do lado ali a gente tem uma foto também maravilhosa da Margaret Burke White, vou falar dela daqui a pouquinho, que retrata muito bem, está ali um cartaz, né, um outdoor, né, uma propaganda, né, There's no way like American way, né, não tem modo melhor do que o modo de vida americano, né, e mostra lá uma família toda feliz, toda alegre, o cachorro, né, aquela coisa bem, parece propaganda de margarina, né, e uma família branca, obviamente, né, sorrindo, feliz da vida, e a vida real embaixo ali, né, a grande maioria de pessoas negras na fila de donativos, né, esperando doações, provavelmente de comida. Então a Margaret Burke White, ela é uma fotógrafa, uma das mais importantes do século XX, uma mulher que sem dúvida nenhuma é um grande símbolo do fotojornalismo, porque ela cobria essas questões sociais com maestria. As fotos dela são impressionantes, né? Eu tive dificuldade para escolher qual delas que eu iria colocar aqui. E ela não apenas trabalhou nos Estados Unidos, ela foi uma correspondente, ela viajou o mundo inteiro, ela cobriu a Segunda Guerra Mundial em loco. Ela tem fotos assim de combates no meio de bombardeios que você fica pensando, gente, o que está passando na cabeça dessa moça? Está perigoso demais isso daí. Batalhas aéreas e ela dentro do avião tirando foto. É uma coisa incrível. Teve na África do Sul, retratou o apartheid
contra os negros, teve no leste europeu, viu, retratou o movimento fascista crescendo em várias comunidades, em vários países. Enfim, ela tem um trabalho extremamente corajoso, né? E é muito bacana ver uma mulher fazendo isso nessa época. Ela é, sem dúvida nenhuma, um dos grandes símbolos, né? E tem muita coisa sobre ela, tá, gente? Tem documentário, tem livros, tem muita coisa, né? Pega o nome dela aí, coloca no Google e fica vendo as fotos. É muito bacana e são impressionantes, né? De uma qualidade assim incrível. Embaixo ali a gente tem o do Reginald Marsh, né? É um belíssimo exemplo de muralismo, né? De mostra como que o muralismo mexicano influenciou essa geração também, né? Isso aí é um quadro que, na verdade, é uma parede, né? Que representa um grupo de trabalhadores dos Correios, né? E tem aquela coisa bem heróica, né? Do esforço físico, né? Do trabalho de separar as cartas, de carregar as cartas, de arrumar. Lembra muito, né, gente? Lembra muito nós que somos brasileiros e conhecemos um pouquinho, ou nos interessamos um pouquinho de arte, os quadros, né? Os murais do Cândido Portinari, né? O Portinari talvez tenha sido também um grande nome da arte no Brasil que tenha sido influenciado pelo muralismo mexicano. E do lado ali um quadro que eu acho muito, muito tocante, né, e cheio de simbolismo, né, que chama Minorias, de 1939, do William Groper, né, que mostra uma família de, provavelmente, família de refugiados, né? E não é preciso ter uma percepção tão grande assim para perceber o simbolismo com a figura da família, da Sagrada Família ali, né, Jesus, Maria e José. Necessariamente não são eles, né, mas a referência é inegável. E quando a gente fala de minoria, gente, quando a gente defende os direitos da minoria, não é uma minoria numericamente representada na sociedade. Não é isso. O que a gente diz é que essas minorias, elas não são representadas de maneira equânime dentro dos meios decisórios, dentro dos meios financeiros, econômicos, políticos, ideológicos, militares. Então, quando a gente fala, por exemplo, que no Brasil a população negra faz parte de uma minoria, não é que ela seja uma minoria da população, né? Está mais do que comprovado pelo IBGE que negros e pardos compõem mais da metade da população brasileira. Então, nesse caso, não seria uma minoria, mas o termo de minoria que é utilizado dentro da crítica social é o seguinte: quantos negros estão nos governos? Quantos negros estão nas empresas? Quantos negros estão no mercado financeiro? Quantos negros estão nas forças armadas? E quando eles estão, em que postos que eles assumem? Então você vê claramente que sim, eles são subrepresentados nesses meios decisórios. Isso vale para os negros, para as mulheres, para os homossexuais, para os indígenas. Eu estou falando de Brasil. Cada país tem a sua realidade, cada país tem as suas minorias. Então, minorias é nesse sentido, grupo de pessoas que não têm a representação proporcional à sua participação na sociedade nos grupos de decisão, nas políticas que definem quem vai ter direito ao quê e quem vai ter, né, vamos dizer assim, as benesses do poder. Então é nesse sentido que a gente fala minorias. Esse quadro aí, Minorias do William Groper, mostra, né, dá uma mensagem muito forte para quem quiser entender, não vai ter dificuldade de entender. Quando você fala cena americana, né, deixa claro que nós estamos falando de um conjunto de movimentos, de escolas e artistas, normalmente ligados a essa tradição realista, que vai ter ali o regionalismo, o realismo social, a escola de Ashcan. Então isso tudo junto vai se chamar, que a gente chama de cena americana. Tem alguns artistas que até pela sua versatilidade não conseguem se enquadrar em apenas um estilo. Por exemplo, o Edward Hopper, que é considerado um dos artistas mais importantes da história dos Estados Unidos, ele, por exemplo, ele no começo da carreira, ele teve ligação ali com o pessoal da escola de Ashcan, mas ele mesmo dizia que falou, não, eu não tenho nada a ver com eles não, eu nunca pintei uma lata de lixo na vida. Inclusive ele falou isso mesmo, né? Ele falou que nunca pintou uma lata de lixo na vida, então ele não pode ser da escola lá do início do século XX. Mas o fato é que ele, por exemplo, ele pintava muitas cenas urbanas, sim, mas ele não retratava aquela questão da pobreza, da miséria, da desigualdade social, não. O quadro, né, urbano do Edward Hopper é um quadro contemplativo, é um quadro silencioso, a questão da solidão está sempre presente. É uma coisa muito melancólica, né? Lembra muito a pintura metafísica italiana, que nós já falamos aqui. E o Edward Hopper, ele também pintava cenas rurais, tá? Não só cenas urbanas, mas também cenas rurais, e principalmente litorâneas. Então é muito difícil você classificar o Edward Hopper como um estilo desse que a gente falou, né? Então a gente coloca ele dentro dessa cena americana, desse realismo imaginativo, né? Eu já vi ele ser classificado como realismo imaginativo, né? Mas enfim, essas classificações aparecem e depois vão embora.
Então eu separei aqui algumas imagens para a gente poder entender esse espírito dessa arte dele. E como eu falei, é uma arte que tem um objetivo diferente daquilo que a gente viu até agora. Né? Não é uma coisa romantizada, não é uma coisa idealizada, ufanista, defendendo um mundo rural puro, quase que um paraíso rural, nada disso, mas também não trata o meio urbano como um caos de miséria, pobreza, loucura, violência, não. Ele faz uma coisa mais, vamos dizer assim, estéril. Né? É uma arte que faz mais para dentro, né? Mais para a nossa psique, né? Para aquilo que a gente está sentindo, para aquilo que a gente está pensando. Não é uma arte, vamos dizer assim, panfletária, nem para o bem, nem para o mal. É uma arte que trata mais desse subconsciente, né? Essa questão, o debate sobre a solidão. Ele tem um jeito de pintar tão interessante que mesmo quando ele coloca várias pessoas no quadro, você continua sentindo que está todo mundo ali solitário. É muito interessante. Tem esses dois belíssimos exemplos daí, dessa pintura do Edward Hopper, né? Que mostra ali, né? O sol da manhã, aquela mulher ali, né? Perdida nos seus pensamentos, e aquele manhã ensolarada de domingo, né? Uma rua comercial vazia, sem ninguém andando, todas as lojas fechadas, você vê que o sol acabou de nascer, você vê ali pela sombra longa, né? É maravilhoso, né? Eu fico encantado com os quadros do Edward Hopper. Vocês percebem que eu gosto de um artista pela quantidade de quadros, né, de obras que eu separo dele, né? Dá para perceber que eu adoro o Edward Hopper. Porque é muito interessante, é muito forte essas imagens. Né? Eu fico vendo ali, por exemplo, aquele quadro ali, o Automate, que é daquela moça sentada naquela lanchonete. Automate é uma lanchonete, tá? Aquelas lanchonetes americanas, né, de parada rápida, né? Aquela pintura ali, por exemplo, foi lançada no Dia dos Namorados, né? Os Valentine's Day, né? O Dia dos Namorados lá nos Estados Unidos, né? Você fica vendo aquela moça sentada ali tomando café sozinha, né? Você fica pensando, será que ela está esperando o namorado dela chegar? Será que ela tem namorado? E você fica pensando, o que será que está passando na cabeça daquela moça? Então, né, como eu disse, né, são quadros que você fica olhando para eles horas, horas e horas, e muitas vezes você se perde no que está acontecendo. Né? E é uma cena parada. Não está acontecendo nada ali. É só uma moça sentada tomando café. Né? E os reflexos da luz no vidro ali, né? Muito bacana. Embaixo a gente tem o meio-dia, né? Você dá para ver que é uma casa de beirada de praia, né? Aquela moça, né, parada na porta, tomando sol, né? Também muito melancólico, né? É uma arte muito melancólica. Aquele Quartos ao Mar, né? Rooms by the Sea, que é até um pouco surrealista, né? Você para pensar, tá vendo aquela porta ali, né? Dá para ver que já tá direto no mar, né? Quer dizer, arquiteto nenhum faria uma porta desse jeito, né? Se você errar o passo ali, você cai dentro do mar, né? Esse é um quadro quase surrealista, né? Mas mostra ali, e é interessante como que o Edward Hopper trabalha bem essa questão da sombra, né? Do sol, da luz, da sombra, né? É muito legal. E tem, de novo, né? Sempre essa sensação de vazio, né? Que é muito bonito. Para fechar, o Edward Hopper, mais quatro quadros aí. Dentre eles tem o famoso Nighthawks, né? Os Falcões da Noite, né? De 1942. Aquele quadro ali embaixo, daquele café, os Phillies, que é um dos quadros que mais receberam paródias na história, né? Junto lá com o gótico americano, né? do Grant Wood, né? Esse do Edward Hopper, também é um dos quadros que recebe muita paródia, tem muitas referências na cultura pop, vale a pena vocês pesquisarem, algumas são divertidíssimas, né? Mas esse quadro, Nighthawks, que é considerado a obra-prima dele, está lá no Instituto de Arte de Chicago, é uma parede imensa. Eu estive nesse instituto, tive o privilégio de conhecer esse lugar maravilhoso. Eu quase caí para trás quando eu vi esse quadro, que ele é imenso, né? E eu sou obcecado por ele. Inclusive, eu tenho esse quadro na minha casa, né? Não o tamanho natural, porque senão não caberia dentro da minha casa. Mas eu tenho uma réplica bem legalzinha dele lá na minha sala e eu fico viajando nesse quadro muito aí. Aquele casal ali, parado, aquele outro moço separado, sozinho. E, né, enfim, né? Eu fico pensando nas histórias que estão em torno daqueles personagens. Né? Existe muita coisa. Músicas, peças de teatro, livros. Muita coisa inspirada nesse quadro. Esse aí, né, das obras do Edward Hopper, esse, sem dúvida nenhuma, é a mais famosa delas. Ali em cima tem outro quadro também que eu gosto muito, que é o New York Movie, né? O filme de Nova York. É muito bacana, dá para perceber que as pessoas estão lá do lado, sentadas, vendo o filme, né? E a mocinha ali, né? Aquela roupinha de mensageiro, né? Antiga lanterninha, né? Antigamente tinha isso nos cinemas, hoje não tem mais, né?
a lanterninha ali no cantinho dela ali pensando, sabe-se lá no quê, né, na vida dela, enquanto o pessoal está lá distraindo ou vendo um filme. Eu acho esse quadro muito tocante, muito bacana. Ali tem um quadro ali, né, de 1927, né, Colina do Farol, né, o Lighthouse Hill, que também, como eu falei, né, o Hopper gostava muito de quadros de cenas litorâneas. Né? E o Pessoas ao Sol, de 63, né, eu adoro esse quadro porque mostra muito bem esse caso. Né? São ali, dá para ver ali, se não me engano, cinco pessoas paradas ali tomando sol, e parece que cada uma está no seu universo particular. Né? Parece que não está interagindo ninguém com ninguém ali. Né? Mais uma vez eu digo, né, mesmo com várias pessoas no quadro, a ideia de solidão é sempre presente. Outro artista que merece um destaque nessa aula de hoje é o Norman Rockwell. É outro cara também que é muito difícil você cadastrar ele num estilo só, porque também ele não era simplesmente um pintor assim, tradicional. Né? Ele trabalhou muito com publicidade, fez muita propaganda da Coca-Cola, por exemplo, e trabalhou durante muito tempo, durante décadas, né, fazendo as capas da revista The Saturday Evening Post, que é uma revista semanal dos Estados Unidos, histórica, muito importante, né? Ele chegou a fazer mais de 320 capas dessa revista, e ele fazia de tudo, né? Ele mostrava cenas urbanas, cenas rurais, cenas do cotidiano, cenas humorísticas, ele fazia propaganda de, né, como já falei, de refrigerante, depois de gasolina, fazia propaganda política, e, enfim, durante muito tempo, inclusive, o Norman Rockwell, ele não foi muito levado a sério, não, ele era até meio desprezado, né, porque era considerado um pintor muito popular, né. O fato é que com o tempo, né, ultimamente ele está sendo muito valorizado, né, por quê? Porque ele tinha um estilo extremamente apurado, ele tinha um traço muito bem feito e, ao mesmo tempo, particular. Então, quer dizer, você, depois que você vê duas, três quadros dele, você começa a reconhecer a marca dele. E isso, dentro da arte, é muito importante. Você ter uma marca que você é reconhecido nos primeiros segundos que a pessoa vê aquele quadro. Então, ultimamente, ele está sendo muito valorizado. E ele também tem obras sérias, né? Ele, como eu falei, ele trabalhou muito com publicidade, fazia muitos quadros mais humorísticos, né? Capas de revistinhas, né? Coisas assim sem tanta importância, mas ele também tem trabalhos importantíssimos que merecem o respeito. Aquele quadro ali, por exemplo, O Problema que Nós Vivemos, de 1964, retrata um episódio real na história dos Estados Unidos daquela criança negra que teve que ser escoltada pela polícia para poder frequentar uma escola. E que é um caso que aconteceu aí, né, na década de 50, que impulsionou aí todo o movimento de luta pelos direitos humanos e contra o racismo nos Estados Unidos. Esse quadro é fortíssimo, né? Tem até ali o tomate batido na parede, né? A polícia em volta ali, né? Os agentes, né, federais em volta, escoltando aquela criança, e com a palavra nigger, né, escrita ali na parede, né, que é crioulo, negro, né? Um xingamento muito pesado contra a população negra. Né? Então esse quadro é de uma importância imensa e representa um momento histórico que realmente aconteceu. Então o Norman Rockwell, que pode ter começado a sua carreira lá fazendo trabalhos menos sérios, né? Ele também se destaca por trabalhos importantíssimos. Né? Ali tem um exemplo interessante ali do indo e vindo, né? Que era muito comum dessas cenas do cotidiano dos anos 40 e 50. Isso é uma outra coisa também que é muito importante dele. Né? Ele fazendo esses trabalhos de publicidade, de revista, de propaganda, ele acabou dando a cara dos Estados Unidos, da classe média dos Estados Unidos, né? Dos anos 40 e 50. Toda aquela estética que a gente lembra dos anos do Eisenhower, né, do governo Eisenhower, né, do Ike, quando você começa a ver as representações estéticas dessa época, é tudo em cima do Norman Rockwell. Então o cara, ele fez a cara dos Estados Unidos naquele período ali, os anos de ouro dos anos 50. Então isso é de uma importância. A arte valoriza muito isso, eu já falei isso antes, a arte valoriza a originalidade, a influência e aquilo que o artista cria, que só ele faz, né? As pessoas imitam, mas nunca conseguem fazer isso. E ele faz isso de uma maneira muito bem feita. Então, é o retrato daquela classe média americana dos anos 40 e 50 nos Estados Unidos. Obviamente que as figuras das famílias brancas apareceram, mas exatamente porque também ele trabalhava com uma empresa que fazia revistas para essa sociedade, para essas famílias brancas, né? Já vi algumas pessoas fazendo crítica, ah, ele retratava muito pouco negro, Você tem que contextualizar muitas vezes o que ele está fazendo. Eram trabalhos por encomenda, né? E ele gostava muito de pintar criança, né? Criança brincando, né? Criança
Arrumando Confusão, né? É muito legal esses quadros dele. Então eu recomendo também que vocês tiverem curiosidade, coloque o nome dele no Google aí, faz uma busca que vocês vão ficar um tempão vendo esses desenhos, esses quadros, né? Que são muito bem legais, são muito legais, são muito divertidos, né? Compensa muito. Mas falando dos trabalhos sérios do Norman Rockwell, tem aqui três exemplos, né? Na verdade, teve um caso curioso, né? Em 1941, o presidente americano, né, o Roosevelt, ele fez um discurso, né, que é muito importante na história deles, né, que é chamado Discurso das Quatro Liberdades, onde ele defende lá as quatro liberdades fundamentais do ser humano, né? Obviamente que ele estava falando para o público americano, né, para o eleitor dele, mas ele está falando lá da liberdade religiosa, da liberdade de viver sem penúria, da liberdade de expressão e da liberdade de viver sem medo, né? Esses três grandes símbolos, né, da liberdade, né, que os Estados Unidos seriam os guardiões dessa liberdade, acabaram sendo retratados por quatro quadros. Aí eu separei três deles, né, que são quadros muito bons, muito bonitos e muito fortes, né, do Norman Rockwell. O primeiro ali, Liberdade Religiosa, que com a imagem mostra perfeitamente toda a ideia, né, de que cada um tem a sua liberdade de exercer a sua religião da maneira que quiser. Do lado ali, a liberdade de viver sem penúria, né? Inclusive aquele senhor ali em pé, né, até parece um pouco fisicamente, né, até parece um pouco com o Roosevelt, né, mas não é o caso, né, que mostra uma família ali toda sorridente, toda feliz, pronta para se deliciar ali, né, provavelmente num feriado de ação de graças, né? E do lado ali, aquele quadro que eu acho também maravilhoso, né, que é o chamado Liberdade de Expressão, né, que dá para ver claramente que é um homem simples, né, um homem trabalhador, que está dizendo aquilo que ele pensa em um momento de uma assembleia, né, provavelmente uma assembleia de bairro, né, e enquanto todo mundo está lá ouvindo ele, né, prestando atenção, né. Então mostra muito bem também esse discurso da liberdade de expressão e de que qualquer pessoa, né, não importando qual a classe social, qual, né, qual local que ela ocupa na sociedade, ela também tem direito de se expressar. Então tá aí alguns exemplos, né, desse trabalho sério do Norman Rockwell. Para encerrar, esses três artistas que eu deixei separado da cena americana para poder mostrar que essa cena ela vai ter uma vida para além daqueles movimentos que a gente viu ali no começo, nas duas primeiras décadas, na década de 30, né? Citei, né, o Edward Hopper, citei o Norman Rockwell e agora vou citar o Andrew Wyatt. Esse Andrew Wyatt, ele é mais ou menos uma terceira geração. Ele morreu relativamente há pouco tempo, né, em 2009 ele morreu, e ele vai ter boa parte do seu trabalho ali pelos anos 60, 70, 50, né? E ele vai atingir uma popularidade muito grande, porque enquanto no pós-guerra, na segunda metade do século XX, né, a arte abstrata e a pop art vai ter, vamos dizer assim, a preferência do mundo acadêmico, mas para a população em comum, em geral, eles gostavam mesmo era de pintura realista, né? Isso é normal. O Edward Hopper é um belo exemplo. O Rockwell, que a gente acabou de falar, também é um exemplo. E agora vem o Andrew, que também teve uma popularidade muito grande. Então, inclusive, né, quando foi perguntado ao historiador Robert Rosenblum, em 1957, uma entrevista muito interessante com ele, falando o seguinte: perguntaram para ele qual que é o artista mais superestimado e qual é o artista mais subestimado do século XX. Qual que é o artista que é mais valorizado além do que ele merece e qual que é o artista que é pouco valorizado, que deveria ser um pouco mais valorizado. Ele, de maneira muito sarcástica, né, muito mordaz, ele cita o mesmo nome, Andrew Wyatt. É ele, porque ao mesmo tempo que ele é idolatrado, ele também é ignorado. Isso mostra talvez um pouco da dificuldade até que o meio acadêmico tem para se relacionar com o gosto popular. Se por um lado ele é considerado um gênio, por outro lado ele é considerado, né, nada demais, ele está fazendo só o que já fizeram antes, né? É por isso que ele falou isso, né? Ele não é nem 8 nem 80, ele estaria ali no meio, né? Mas a importância dele é muito grande, isso é inegável. Separei alguns quadros dele assim que mostra muito bem a influência que ele vai sofrer, principalmente do Edward Hopper, né? Ele vai tratar muito sobre a questão da solidão, a questão da arte contemplativa, né? Só que ele vai ter uma técnica de pintura muito apurada, muito realista, bem diferente do Hopper, né? O Hopper se aproxima mais da pintura metafísica, tem uma influência ali do expressionismo, né? O traço do Hopper não é tão preciso, né? Não que não soubesse, mas é porque ele não tinha esse desejo. Já aqui não, aqui você vê que o Andrew Wright, ele tem um desejo de fazer um quadro com uma precisão quase fotográfica, né? E acaba atraindo muito gosto popular por conta disso, né? Não sem razão.
a gente encerra essa aula de hoje da cena americana. Quando eu comecei a montar essa aula, eu achei que ela seria curta, né? Mas acabou ficando longa, porque é muito mais rico do que aquilo que a gente imagina no início. E quanto mais a gente estuda, mais a gente percebe que não sabe nada. Então eu encerro essa aula de hoje com esses três belíssimos quadros do Andrew White, que é O Mundo de Cristina, de 1948, que é considerado um dos quadros mais populares dos Estados Unidos, um dos quadros mais queridos dos Estados Unidos. Os americanos adoram, né, gente, essas listas, né? O mais, não sei o quê, o melhor do século, o melhor do milênio, as cinco maiores, né? Eles adoram listas, né? E dentro dessas listas que eles fizeram sobre os quadros preferidos dos americanos, O Mundo de Cristina está sempre entre os primeiros colocados. Do lado ali a gente tem o boné de vigia, né? Que aqui dá para ver lá que é um pescador, um marinheiro, né? Na beirada do mar, olhando, né? É muito bonita também, né? Em alguns momentos também, como eu falei, né? Parece uma fotografia, né? E do lado, né? O Pentecostes, né? Que é um quadro de 1989, quer dizer, um quadro até relativamente recente, né? Que mostra ali redes de pesca se secando ao vento, né? Como eu falei mais uma vez, né? Parece fotografia, né? De tão bonito, parece até hiperrealismo. A gente vai falar do hiperrealismo, que vai ser um movimento que vai passar, vai aparecer com força nos anos 70, né? E o Andrew Wright passou ali pelo hiperrealismo. Esse quadro aí tem uma precisão de traço impressionante. Então a gente fica por aqui, gente. Muito obrigado, até a próxima e valeu!